terra boa aí. Muita gente dentro dessa mata aí. Muito ribeirinho aí. Não sei se eles vivem de pesca. Yeah.
São Paulo de Olivença, beleza? Aí batendo aproximadamente 18 horas, horário de Brasília aqui. São 2 horas a menos, né? Então vai dar 16 horas. Pegou bastante coisa, marcou muita gente, sei lá porquê. Né? Não tem que fazer o recontagem. Então vamos embora, né? É uns pingos ali pra ali, pra colar aqui, tá? Maravilha, tem um sol, uma nuvem maravilhosa lá, né? Cobrindo o sol, então a temperatura tá muito agradável. Vamos de frente. Um abraço.
pode pular que eu já vou. Você vai adiantar o bar e ainda quase trava. É. Filmando até mais tarde, aí depois eu como. Ok, tá bom. Entendeu? Vou lá com comida sempre. Aí eu não sei se vai abrir lá na frente hoje. Abre. Ela não tá aí, que tem a chave lá? É, eu vou falar com ela. É, porque eu acho que eu não vi ela, tô esperando ela abrir. Ela tá lá embaixo, eu acho. É, se tiver ocupada, deixa. Tá bom. Só quando eu tiver desocupada, porque. Aí eu fico aqui. Tá bom. De guarda, eu tô com segurança aqui. Quero um emprego.
município, comandante, eu tô em dúvida ainda, mas por gentileza, o senhor deixa reservado para mim, nesse próximo barco, a princípio, entendeu? Eu tô sem sinal aqui, não sei quando que vai chegar essa mensagem aí, mas o senhor deixa reservado já no próximo barco. Dia, se não me engano, é dia 20, né? Quem sai dia 13, dia 17, sexta seria dia 20. Aí eu vou fazer os contatos lá pra frente, assim que tiver condições. Ok? Porque o mais importante pra mim seria a viagem entre Manaus e Porto Velho. Porque a partir de Porto Velho, lá em Porto Velho, eu já rodei naquela rodovia lá. Março 2020.